vivência pelo mundo, já fiz intercâmbio, já fiz hambúrguer lá nos Estados Unidos, no frio do Maine. Papai, eu quero uma embaixada. Escolhe uma que o papai vai ver se tem, tá ok? Eu quero a embaixada da Holanda. Lá na Holanda, você não fica bem. Por que, papai? A seleção da Holanda é laranja. E seu irmão vai querer ir pra lá também. Papai, eu quero uma embaixada. Escolhe uma que o papai vai ver se tem. Eu quero ser embaixador na França. Mas lá na França, você não fica bem. Por que, papai? Porque o francês faz biquinho e fala ui. E filho meu não vai fazer isso daí. Papai, eu quero uma embaixada. Escolhe uma que o papai vai ver se tem, tá ok? Eu quero a embaixada dos States. Haha, a dos States, papai gosta também. Que bom, papai. Nos States, você tem experiência. Fala inglês e frita hambúrguer muito bem.